2,23. Porque o seu 70 e não sei quanto daria menos de 100. Tu tá bem? Hoje o desafio é um pouquinho diferente, gente. A gente vai comprar chamentinhas, vai ser parceria. Vai ser uma parceria, vai ser um desafio meio que em dupla. A gente vai ter 100 reais, cada uma vai ter 100 reais pra gastar em 5 minutos, como e já diz o desafio. Supor, eu passei do tempo, do valor, nós duas perdemos tudo. É, se eu passar do valor, a Alice também perde. Não eu é só ela. É porque é um desafio em dupla. E também não pode repetir, vamos supor. Eu vou levar as canetinhas, ela não pode levar da mesma cor. Ela tem que levar de outra cor. Porque se eu levar a mesma caneta que a Alice levar, nós duas perdemos. Perdemos só a caneta, né? Essa caneta. Aí, agora, se a gente passar do valor, realmente a gente perde tudo. Então, vamos ao desafio. Tem que ajustar o tempo, né? Pressiona isso. Ele botou 56 minutos. Não, fala sério. Muito bom. 46? Não, sim, eu com a Mariana colhe. Alice, você tá nervosa? Não. Você não está nervosa. Eu estou um pouco nervosa para não imitar as coisas e nem passar do preço. Alice, não pode passar de 100 reais, senão você perde tudo e a Mariana também. Mariana, não pode passar de 100 reais, senão você perde tudo e a Alice também. Eu tenho pouco tempo e ainda tenho valor. Eu te dei 5 minutos dessa vez. O dia também. Pior mesmo se a gente repetir, porque aí a gente perde. Uma não pode ver a compra da outra, ok? Nossa, e piora, né? Porque eu não sou a pessoa que não. Tá, então vamos calculando para calcular certinho, tá? Boa sorte. Peraí, lembra pra você segurar a produção? Não vai dar. Não, peraí. 1, 2, 3 e vai! Alguém nervoso aí? 37. Quer meus dedos, Mariana? 71, 72. Meus dedos, alguém quer? 75. Ai, eu esqueci. Eu esqueci o computador. Ah, não brinca, Alice. Você esqueceu? Ai, 21. Ah, 21, já tava 5 minutos atrás. R$3,00, eu faço 26, 29. Meu Deus. Eu tô nervosa por vocês. Quanto dá? 79.
Já 6. Deu 83, eu lembro. Peraí, deu quanto, Alícia? Não, deu 6 só com duas canetas. Um de lá. O meu deu 83, mas eu tive que chutar uma porque não. 3,40. 83, eu acho que tava o meu. Eu já perdi. Você perdeu, Alícia? Eu me perdi, eu me perdi. Vai pela sorte. Pela sorte, pela sorte. As outras. Perdeu, Alice. Mari, você tá contando? 83, eu acho. Ai, meu Deus. Eu bugou, Alice? Eu não sei mais o que comprar. Eu não sei mais o que comprar. Eu não sei mais o que comprar. Eu não sei o que eu tenho. Falta pouco, falta pouco. 83. Já tinha até esquecido. Ai, que medo. Vamos arriscar? 90. Eu tô arriscando. Eu não vou mais arriscar. Amiguinha, você não pode passar não, senão eu perco também, tá, amiguinha? Eu acho que eu vou... Isso é na piseira, tá, amiguinha? Amiguinha, por favor, não passa de 100, pelo amor de Deus, mas eu perco. Pronto, também. Eu encerrei também. Vou parar. Eu não sei quanto que eu tô. 3, 2, 1. Barulhinho dá medo. Hora da verdade. Vamos ao caixa. Eu não sei, eu acho que eu passei de 100. Vamos ver a cesta da Alícia. Meu Deus, Alícia. Vamos ver da Mari. Eu de novo economizei. Então, vamos ver. Gente, eu tô morrendo de medo porque eu acho que a Alícia passou de 100. Ela comprou, tipo, muita coisa cara. Tipo, Stabilo, Schneider. Schneider. Comprou Schneider também. Não, você comprou Stein. É Schneider, você também comprou Schneider. Ah, é muita coisa. Eu tô pensando, porque... Agora que eu pensei, eu perdi a conta meio do caminho. Então, ali, tá colocando uma caneta da Steiner, cadê? Tava, tipo, 10 reais. Eu sei. Você pegou quantas? Eu acho que eu comprei só duas. Eu botei duas também, mas eu economizei no resto. Então vamos lá, pessoal. Tá na sua cesta, Alícia. Mas teve uma hora que eu tive que chutar, porque eu fiquei desesperada e eu não via o preço. Vamos ver a matemática da Alícia. Quanto você acha que eu perdi? Ah, boa tarde. Eu perdi a conta no meio do caminho. Eu esqueci quando que tinha. Eu acho que o meu tá com 89. 89,90. Bom, vamos ver quem acertou, né? Alguém nervoso aí? Nervosa? Um pouquinho. E essa também, eu né? Eu não vou passar de 100. A Alice vai. Fico muito tranquila. Mais de 100. Aham. A gente, nós dois fazemos 106,20. Perdi tudo, graças a Alice! 129. Meu Deus! 106? 132 já. Não, não, Alice, eu te odeio! Para de rir da nossa desgraça! Eu perdi com você! Eu tinha muita coisa ainda pra ler. Então, Mariana, devolve a sua cestinha. Mas eu quero saber quando... Pelo menos eu quero saber. Tá bom. Alice, por que... 154,70. 154,70? Perdeu, Alice. Meu Deus. Eu perdi também, né? Eu só quero ver quanto eu coisei. Vai querer somar de curiosidade? Pô, eu quero ver, porque... Agora você ou filha? Agora meu. Mas não vai adiantar de nada, porque a Alice fez esse favor, a minha pessoa. Que prazer mórbido saber quanto foi sem poder levar, né? Mas acho que eu passei, eu acho. É que teve um que eu não sabia o preço, eu chutei. Você disse que ia dar quanto? 90. Quanto? 90. Então deu 71,80. Meu Deus, eu tô muito ruim em matemática. Ah, mas eu ganharia, né? Mas Alice, obrigado por me fazer economizar, tá?
As duas saem sem nada da loja. Gente, esses foram os itens que a Alice escolheu. E que eu não pude levar. Gente, esses foram os itens que eu escolhi, mas eu não pude levar. Olha isso, que deu errado nesse desafio? Eu passo a mãe toda errada. Não, tipo, no início, tinha dado 21. Aí depois, o dia inteiro tinha dado 21 reais. Não, você somou a primeira vez, deu 21. Daí continuou enchendo, aí continuou dando 21. Aí depois, eu tinha dado 30, depois um pouco de assim. Aí eu perdi que tinha dado. Teve uma hora que deu tipo 30 e ela voltou depois pra 24. Acostumada, natural, Alice. Eu também ficaria nervosa. Sim, e com no, certeza erraria. Primeiro desafio, gaste 100 reais. Eu perguntei em 3 minutos que foi com a Marilene Almeida. Vai dar aqui nos cards desse vídeo. Gente, você levou tipo... Eu levei nada praticamente. Uhum. Eu gastei 50 reais e era 100. Aí nesse vídeo eu fui melhor, foi 71. Um beijo de cidade para todos vocês. Até os próximos vídeos. Tchau, tchau. Tchau. Aí você tem que fazer o fui, tá? Mas só não joga com um dia desse, eu quase destruí o celular da minha mãe. Tá? Vamos lá. Fui!